Rapaziada, só para avisar vocês que hoje, às 13 horas, eu também postei um vídeo, ou seja, esse vídeo que vocês estão assistindo agora foi o segundo do dia. Aconselho de verdade que vocês passem no vídeo que eu postei mais cedo, porque ele tá muito legal. É um vídeo sobre o mundo das skins, é um vídeo onde eu falo sobre uma nova aquisição minha, é um vídeo muito informativo, vocês vão gostar. E ó, o começo dele tá eletrizante, tá muito, muito, muito bom. Amanhã, domingo, talvez não tenha vídeo, tô tirando domingo para descansar, mas vai ser algo muito bom, uma mudança muito positiva no canal, que assim eu teria um gás maior para postar vídeos insanos para vocês durante a semana, fechou? Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire os seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Link tá na descrição. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. É o seguinte, rapaziada, mais um vídeo abrindo caixas. Depois que eu me mudei para esse novo cenário, nem sei se vocês perceberam que eu tô no novo cenário, enfim. Depois que me mudei para cá, eu não gravei nenhum vídeo abrindo caixas, então vamos dar uma olhadinha para ver se isso daqui dá. Na verdade, eu gravei, né? Tipo, alguns takes, assim, alguns vídeos, mas nada focado. Hoje é focado nisso. Sei lá o que eu tô falando. Enfim, vamos ver se tenho sorte aqui ou se tenho azar. Tenho 700 dólares, como sempre. Irei pegar skins para vocês, skins para quem me aparta do like no vídeo, se inscrever no canal. Então, se você deixou o like no vídeo e se você tá inscrito no canal... Batendo o microfone, foi mal. Desculpe! Se você deixou o like no vídeo e se você tá inscrito no canal, tira uma print da tela e manda para mim lá no Insta. Estarei escolhendo o aleatório e para essas pessoas escolhidas, a skin que eu ainda vou escolher aqui. E, mano, uma skin mais top ainda para quem utilizar o cupom DOG23 aqui no CSGO.net, com que tá 25% de bônus. Você pode depositar por cartão de crédito, boleto ou por skins, tanto faz. Utilizou o meu cupom, manda pra mim também, que eu sempre pego algumas pessoas que utilizam os meus cupons e mando skins legais. Além de ter a chance de lucrar aqui no site, você ainda pode ganhar mais skin do cachorro. Eu já tô triste, caixa de faca tem disponível, mas essa não. E essa caiu de preço, tá 149, galera, tipo 159. Vou abrir uma pra ver, mano, como que tá na sua sorte. Dá pra começar insano, tá ligado? Começar sem brincadeira nenhuma, vamos ver o que a gente consegue. Nice. Minimal Wear? Pelo preço Minimal Wear. Mano, eu tava muito afim de fazer um kitzinho de faca e luva, tá ligado? Deixa eu ver a caixa de luva como tá. Tem umas luvas legais. Pra combinar com essa faca, o ideal, obviamente, seria a Crimson Web. Será que a gente tenta, mano? Vou tentar. Vamos ver se dá bom, mano. Vamos ver se a gente tá com sorte. Não gosto dessa luva, mas talvez pague, não sei. Nossa, mano, da onde eu tirei que esse luva pagasse? Meu Deus, vou abrir mais uma. Só tenho 100 dólares. Tô mal. Mas vamos ver o que a gente consegue. Quanto custa essa web? Ah, essa eu acho que paga. Essa eu tenho quase certeza que paga. Mano, não é possível. Pagou. Boa. Só que, mano, eu não gosto de nenhuma das duas. Então acho que eu vou vender, pra ser sincero. Já vendi. Foda-se. Vou dar mais uma chance aqui pra essa caixinha, mano. Vai que dá bom. Luvinha vermelha. Ah, não creio, mano. Tô meio fake. Mas foi bom, cara. Foi bom. É, não foi bom, não. Pensei... Mano, eu juro que eu pensei que esse logo custava, tipo, uns $1000. Se desse aquela haul, eu ia ficar doido. Na moral, eu não fiquei em haul em caixa. Eu joguei em contrato. Em caixa, não. Seria insanamente insano. Pagou. Pelo menos pagou. Mas eu vou vender porque não é isso que eu quero, mano. Quero uma luva vermelha. Eu quero uma luva pra fazer um kit top com a Classic Knife Crimson Web. Ah, os caras me dão uma luva de silver. Nem foi de silver tape, foi a outra. Aí tá osso, hein, mano. Pensei que ia ganhar a luva de silver tape e ganhar uma pior. Deixa eu ver outras caixas aqui, ó. Caixa da alergia, caixa do coronavírus, mano. Tomem cuidado com o coronavírus, viu? Vamos testar essa caixa aqui. Não custa nem 5 dólares, é baratinha. Ah, mano, não deu bom, não. Deixa eu ver a do Bitcoin. Não tem luva, mas tem itens legais. Vamos testar. Vai que dá bom. Ah, queria tanto essa M9, mano. Seria top, velho. Hyper Beast de... Cara, hein? 57 dólares, mas não pago a caixa. Ah, vou abrir mais uma dessa daqui. Deu bom, mano. Tipo, tive sorte, tá ligado? Então vou dar uma investida aqui maior. Na Vadia Fade não paga, né? Preciso de um item top, mano. Preciso de um item da hora, tá ligado? Acho que eu só tava com um pouco de sorte mesmo na caixa. Acho que eu acabei perdendo essa sorte. Se viesse uma Skeleton Fade, aí sim ia ser estouro, hein, mano. Meu Deus. Ursus Aquecimento de Aço. Ah, mano, tamo com azar pra caramba, velho. Deixa eu vender essa M4-1S e solicitar a retirada dessa Classic só pra ver.
qual estado, né? Eu acho que é minimal wear. Se for field test, aí eu vou broxar demais, mano. Vou abrir a de luva. Dá pra abrir duas? Será? Não dá. Uma só. Vamos ver o que vem pra nós. Preciso lucrar, mano. Se não for pra ter lucro... Aí, ó, lucrei. Boa, pagou. Tá, eu vou manter. Calma, vamos tentar arriscar uns contratos. Aí eu vou abrir agora a Magic. Dá pra abrir três? Não, só duas. Aí me sobram 72 dólares. E aí eu vou ver outra caixa. Não sei, vamos tentar lucro, mano. Deu bom. Nossa, deu bom duas vezes, hein, cara. Ó, 300 dólares, safe. Agora eu vou abrir duas vezes a do Lula Molusco. Eu acho que esse pau esquema vai ser investir em contrato, mano. Então, vamos ver. Neonor e M4-1S, nada bom. Sobraram 16 dólares, tá, mano? Exatamente aqui o preço da Elon Musk. Eu vou abrir uma vez no modo rápido. Boa, safe. Na teoria, eu tô no lucro, cara. Contando com a Classic, eu comecei com 700. Só que eu tenho 724, mas a Classic, isso é louco. Mas eu vou fazer esse contratinho. Será que dá? Não dá. Então, eu vou tirar uns itens mais baratos. Vamos ver se com 711 vai. Também não vai. Com 707, também não vai. Eles não estão permitindo, então eu vou colocar... Mano, se bem que dá um kit louco aqui, hein, mas eu não vou querer, não. Vou deixar quieto. Vamos fazer assim, ó. 677, também não vai. 564, aí foi. Caraca, mano, quanto que... Ou, eita preula. Mano, deve ser uma beta scare, tá ligado? De qualquer forma, é uma Pandora, mano. É uma Pandora. Vou fazer esse contrato aqui agora, ó. 160, só pra ver se dá bom também. Como assim essa arma custa 195? É uma grafite, mano. Calma, não tem sentido. Vamos ver primeiro a Classic. Minimal Wear. Deixa eu dar aquela inspecionada. Tem uma teia aqui interessante. Float 013. Float não tá ruim não, pra ser sincero. Olha que lindeza, velho. É top, né? Mano, que susto, velho. Vocês não têm ideia. Olhei pro lado aqui no meu segundo monitor e o OBS tava gravando uma tela preta. Eu pensei que o vídeo inteiro tava tela preta. Quase que eu dou um super rage, de verdade. Meu Deus, que susto. Enfim, deixa eu aceitar aqui também essa faca clássica Terra Rubra. Eu vou pegar, mano. É minimal wear, mas é uma faca muito da hora. Eu gosto bastante. E a luva, mano, é uma veterana de guerra, mas eu quero que se f***a, mano. Porque é uma Pandora Box de guerra, tá ligado? E eu tava mostrando as skins e vocês não estavam vendo, né? Porque meu CS não tava em... modo janela. Agora eu vou mostrar aqui. A Pandora tá desgastada. Tá com float muito alto, mas eu não tô nem aí, mano. E ela... bugou. Que luva é essa, cara? Tá toda vermelha. Ué, assim... o que é que eu bebi? Esquisito, mas tá aqui. A minha faca clássica Terra Rubra. Top, top, top. Já vou equipar aqui pra ver como que fica o kit. A minha Alp Grafite chinesa, mano. Stat Track Factory New. Mano, acho que eu vou craftar alguma coisa nela. Não sei. Que tipo de adesivo vocês acham que ficaria legal aqui? Se pá um Chrome Foil no scope, ia ficar muito massa. Não sei, mano. Vou pesquisar. Mas dá pra fazer uma WP bem da hora aqui, mano. De verdade mesmo. Não sei. E pra quem utilizar o cupom, essa Alp Asimov. Top, top, top. E cachorro, e nós que não pode depositar? Não tem condições. Se não vai dar nada, óbvio que eu vou dar, mano. Eu amo vocês. Esse agente aqui, o Mulik, é um dos mais legais, na minha opinião. Eu gosto muito. Então eu vou sortear um agente Mulik, uma agente Ava e um agente Reason para três pessoas que darem like no vídeo, se inscreverem no canal e mandarem a print pra mim lá no Insta. Mano, agora é aquele momento que vocês mais gostam. Vamos dar uma olhadinha nessas skins com aquela montagem e aquela música top, mano. Vamos, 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 que vocês amam essa parte. E é isso aí, rapaziada, mano. Muita, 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 muita sorte hoje aqui no primeiro vídeo completo de CSGO.net, no primeiro vídeo completo abrindo caixas. Foi muita sorte. Não tem como falar que não foi, porque foi muita sorte, irmão. Então estamos aqui, mano, com as nossas luvinhas, nossa Up Grafite. Foi um lucro, porra, de mais de $1,000, irmão. O pai tem sorte pra caramba, não tem como. Lembrando, rapaziada, aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, vídeo novo, às 13 e às 19 horas. Inscreva-se, ative o sininho e passe aqui. Todos os dias, nesses horários, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Muito obrigado pra quem chegou até aqui. Até um próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou!